Orlando Ribeiro deve mexer no time para o jogo contra o Atlético Goianiense. E os sócios do Santos estão a uma semana de votar as alterações estatutárias do clube. Essas e outras após a nossa... Jogos ao vivo, melhores cotações, saque rápido via Pix, PagBet. Acertou, tá pago. Fala galera fantástica, tudo bem com vocês? Um ótimo domingo a todos vocês, ótima tarde, domingo quente, hein? Ensolarado aqui em São Paulo, muito calor, boa noite, boa madrugada, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Eu sou Vanderlei Corrêa, jornalista e torcedor do Santos Futebol Clube. Tô aqui para falar de Santos, porque aqui se fala de Santos. O negócio é o seguinte, pagmatch.com, não tá tendo campeonato hoje, mas está tendo campeonato inglês, campeonato italiano, campeonato alemão, vários campeonatos aí. Então você pode ir lá, criar sua conta e fazer sua aposta. PagBet.com, acertou, tá pago. O negócio é o seguinte, hoje é dia de votação, nós vamos escolher aí o futuro do nosso país, né? E segundo turno, dois candidatos aí, até engasguei agora para falar de política. Temos dois candidatos, né? E cada um escolha com consciência, escolha aquilo que é melhor, acha ser melhor para a nação aí. Isso é um ponto. O sócio do Santos Futebol Clube, que já é sócio há mais de um ano, ele tem direito a voto também na semana que vem, na Assembleia Geral que vai acontecer no clube no domingo. E essa Assembleia, até então, vai ser votada presencialmente e online. Ah, entraram, judicializaram lá para não ter o voto online e tal, mas isso... O presidente Celso Jatene já falou que o Santos, que o sócio terá o direito, sim, de exercer o seu voto online nas alterações estatutárias. Mas é importante entender, porque estão pintando um cavalo, um dragão aí nisso aí, é importante o sócio entender a importância, primeiro, a importância dele votar, né? Se ele vai optar, sim ou não, aí são escolhas que ele vai fazer. Mas aí a gente vai falar um pouquinho sobre isso aqui. Mas primeiro, ele tem que votar. Você vai estar em Santos? Beleza, você volta presencialmente lá. Se não, você pode votar no conforto da sua casa. Para isso, entra lá no site sócio-rei.com, se loga, e aí tem lá, eleições, votação estatutária. Você clica lá e ele vai te dar a opção de você escolher votar online ou votar presencial. Beleza? Beleza. Isso vai ser no próximo domingo, tá? Vai acontecer na Vila Belmiro, ou você pode votar de onde você tiver do seu computador. Igual você fez para votar para presidente. E isso, afinal de contas, isso aí é uma jurisprudência que já teve no Santos, né? Que se você vota para presidente, você não vai votar na alteração estatutária. Baseado nisso aí, o Santos deve derrubar essa liminar aí que pediram para ter só o voto presencial. Por que que querem só o voto presencial? Aí eu vou chegar num ponto para vocês entenderem como é que funcionam as coisas do Santos Futebol Clube. Querem o voto presencial? Porque eles acreditam, a oposição que está querendo o voto presencial, quem está fora do Santos hoje, doido para voltar, que com o voto presencial as alterações estatutárias não evoluam, não avancem. Eu vou falar um pouco das alterações estatutárias, vou bater num ponto aqui só para vocês entenderem. Hoje, por exemplo, nós tivemos na última gestão, o seu José Carlos Pérez, com as contas reprovadas, e ele ficou até quase o final do mandato. Ele foi expulso do quadro de sócios do Santos, ele sofreu um impeachment no final ali, né, no último semestre. Né? Vocês lembram de 2020, quando aconteceu aquilo, né? Marinha ficava falando para o presidente passar lá, aquela coisa e tal. Por quê? Porque o estatuto permitia que o presidente fosse enrolando, tendo contas reprovadas, tendo uma série de coisas, cometendo gestão temerária, ia ficando na presidência do clube, até deixar o clube do jeito que deixou. Tô falando do Pérez, mas tiveram outros presidentes aí que fizeram coisas parecidas, parecidíssimas, né? Ou até piores. Vai ver vídeo e venda do Neymar aí pra você ver como é que funciona. Mas, por exemplo, tem uma coisa que pega nesse estatuto aqui agora, nessa alteração, e se for aprovado, e tem que ser aprovado, porque quem gosta do Santos, quem ama o Santos Futebol Clube e é sócio e tem direito a voto, ele não pode reclamar, porque tem a possibilidade de mudar isso aqui e acabar com esse tipo de gestão. Por exemplo, artigo 68, uma alteração que vai acontecer lá. Impedimento do presidente e vice-presidente do comitê de gestão são movidos para pedir impedimento do presidente, né, do comitê de gestão do Santos. Primo, ter ele sido condenado judicialmente por crime doloso ou hediondo, ou pelo fato ou por ato que o desabone e o torne inidôneo para pertencer ao quadro de sócio. O cara fez alguma caca aí, tá nisso aí. Ter ele
acarretado por ação ou omissão, prejuízo considerável ao patrimônio e imagem do Santos. Olha isso, hein? Não terem sido aprovadas as contas da sua gestão. Por exemplo, o primeiro ano não aprovou as contas da gestão dele, né? Pronto, o cara já sofre um processo de impeachment por ali. Já vai por ali. O artigo 4º. Ter ele infringido por ação ou omissão expressa a ordem estatutária do artigo 54. Aí tem lá o artigo 5º. Ter ele praticado ato de gestão irregular ou temerária, ou não ter atendido as condições de manter o Santos no Profut, coisa que o Pérez não fez. Pagar as parcelas do Profut lá, que o Santos precisava daquilo ali para ter as isenções, né, e facilidades para pagar o débito que tem com o Fisco Nacional, com impostos, conforme definido pelos artigos 4º da Lei 25, 13.155, ou dispositivo semelhante. Ter ele deixado de pagar tributos, salários, encargos trabalhistas, direitos de imagem por mais de 2 meses consecutivos ou alternados. Isso é importantíssimo, cara. Então, se você coloca um presidente lá, eu vou montar um time forte, mas ele não consegue pagar o salário, primeiro, que o time ganha o transfer ban, e o cara vai ficando lá, pagando do jeito que ele quer, aquela coisa tal. Então, isso tem que acabar. E os caras que não querem aprovar isso aí, é gente que está querendo voltar para o Santos e fazer esse tipo de coisa, jogar para a torcida. Monta um time para ganhar um Campeonato Paulista, gasta o que tem e o que não tem, aí não vai ter condições de pagar e larga o clube nessa situação. Esse é um ponto. Atenção você que quer montar uma embaixada do Santos na sua cidade. Hoje, o Estatuto prevê que precisa de 100 sócios. Com as alterações, a partir de 25 sócios, você já pode ter uma embaixada do Santos, que é muito importante ter uma embaixada do Santos em cada cidade. Quem tem embaixada do Santos aí na cidade, a gente sabe aí, Recife, Curitiba, Brasília, pessoal querendo montar lá no Mato Grosso, em todos os lugares você tem uma embaixada do Santos. Isso é muito importante para o clube. Já falei dessa questão da gestão temerária dos presidentes, esse impedimento aí, entendeu? Já falei da questão das embaixadas. A questão do sócio. Sócio para pagar mais barato, pagar 10 reais. Lembra que no início do ano não foi aprovado isso aí? Não foi aprovado por quê? Porque eles tinham medo de que o sócio pudesse votar e tivesse aquela confusão lá. O cara vem, um monte de gente se associa lá pagando 10 reais e o cara ganha a presidência do Santos. Tudo bem, só vai poder votar daqui 3 anos. Então você vai poder ter o sócio rei a 10 reais por mês, o cara que quer ajudar o Santos vai poder pagar. Tudo isso está na alteração estatutária agora. Entendeu? Então, peraí. Tem outro ponto. Aí os caras pegam um outro lado, que é o seguinte, que é a questão do Santos se tornar SAF. O Santos não é SAF, não existe nenhuma proposta para o Santos ser SAF ainda. Mas pode vir a existir. E deve existir. Porque o Santos é um time grande, o Santos é um time que chama atenção. Quem não gostaria de unir o seu nome ao Santos Futebol Clube? Agora, tem que ser uma coisa, tem que estar certa, tem que estar aprovada no estatuto do clube. Para isso, isso é uma coisa sim. Né? Mas eu sou contra a SAF. Tudo bem, mas e as outras coisas? Você vai deixar o próximo presidente que entrar acabar com o clube de novo? Mais que o clube já está cambaleando aí? Então, essas alterações têm que acontecer. Tem que acontecer. Questão da embaixada, questão da gestão temerária dos presidentes, não poder o cara ficar fazendo o que fez o Pérez, por exemplo. Olha um exemplo do Pérez aí, que não pagava salário de ninguém, cara. Contratou, fez um monte de coisa lá e não pagou ninguém, recebeu dinheiro do Rodrigo, ficou usando como fluxo de caixa. E tantas outras coisas. Pega os outros presidentes aí, basta ver que os ex-presidentes do Santos estão todos expulsos do quadro de sócios. Será que eles fizeram bem ao clube? E é nessa forma de disputa que vocês querem? Que o clube permaneça com esse tipo de presidentes? Quem é contra as alterações estatutárias, principalmente no que fala dessa questão de gestão temerária aqui, é contra o Santos Futebol Clube. Quero o Santos pequeno. Você que é sócio, preste atenção nisso aí. Então não é só a questão de ser ou não cessar. O clube pode estar preparado para cessar. Daí até aparecer uma proposta e aí é você sócio que vai definir se ele vai cessar ou não. Agora, o clube tem que estar preparado para receber essa proposta. Hoje ele não pode receber essa proposta de ser SAF, por conta do estatuto que está amarrado, que está atravancado por ali.
Entenderam? Então, assim, cabe a você que é sócio. Você tá gostando da situação que tá o Santos agora? Tá ruim, não tá? Tá ruim. É culpa da diretoria atual? É, também. O time tá quebrado. Mas o time já foi pego quebrado, né? O que fizeram nas últimas gestões do Santos aí, meu amigo? Então é isso. É o cara que vendia, loteava toda a base, é que fazia isso, aquilo, o outro vinha e não pagava, aí não queria pagar o investidor, e por aí vai. E a instituição vai perdendo credibilidade. Eu, sinceramente, eu acho que essas alterações estatutárias são fundamentais para a sobrevivência do Santos. Fundamentais para a sobrevivência do Santos. Se isso não acontecer, meu amigo, o Santos vai se encolhendo cada vez mais. Mais do que já está se encolhendo. Mais do que já está se encolhendo. E não vai ter salvador da pátria. Não vai ter salvador da pátria. Ah, Vanderlei, eu gostei dessa alteração, mas não gostei dessa outra. Então, existe uma questão jurídica dentro do estatuto. Você não pode votar uma por vez. Você tem que colocar tudo no bolo ali. Tem algumas coisas que não vão ser legais, óbvio, você não vai gostar. Agora, tem coisas que são fundamentais para a sobrevivência do clube. Eu acho que vale muita atenção, preste muita atenção. Acho que o primeiro passo, você que é sócio, está há mais de um ano no clube, como sócio, você tem direito a voto. Então, meu amigo, entra lá no site do Sócio Rei, faça a sua alteração, você vai votar presencial ou você vai votar online. Ah, mas, cara, o Santos vai derrubar isso aí. Vai acontecer as duas formas de votação. Pode ter certeza disso aí. Pode confiar. Vai acontecer as duas formas de votação nas alterações desse estatuto. Fiquem atentos. Então você vai ter a questão de sócio, que vai poder ter sócio mais barato, né? Que aí vai ser a presidência vai lançar depois, uma vez aprovado isso pelo estatuto. Só que o cara só vai poder votar daqui a 3 anos. Ok, beleza, mas ele vai poder ser sócio. Ele vai poder, o Santos, próximo presidente que entrar, aliás, alterando esse estatuto agora, o próprio Rueda, no próximo ano agora, se não pagar salário, aquela coisa tal, vai sofrer impeachment. Entendeu? Cometer alguma dessas infrações que eu falei aqui, ele já entra na dança também. E os próximos presidentes, isso que é importante. Pro cara não ser irresponsável, sair montando o time a torto direito aí não tem como pagar. A questão das embaixadas, que isso é fundamental também, a questão das embaixadas, né? Diminuir de 100 para 25 o número de sócios para você ter uma embaixada na sua cidade do Santos Futebol Clube. Então, cara, eu acho que tem muitas coisas que vão ser, né? Acho que essas são as principais. A questão da gestão temerária, né? Essa questão do sócio aí, o cara poder votar só daqui a 3 anos, legal, concordo com isso também. Ele vai ter um valor menor, né? A questão das embaixadas, que eu já falei aqui, essa gestão temerária e a possibilidade do clube vir a ser SAF. Eu apoio essas mudanças. Já mudei lá, vou voltar online, tá? Faça isso também. Um abraço para vocês, um ótimo domingo, já que estamos nesse clima de eleições. Vamos falar sobre isso e pense muito sobre isso durante a semana. Você que não fez ainda, acesse lá sociorei.com, clica lá e faça a sua alteração, se você quer votar online ou se você quer presencial. Fique à vontade. Quem torce contra essas alterações está torcendo contra o Santos Futebol Clube. Só isso que eu tenho a dizer para vocês. Para cima dele, Santos, eu acredito sempre. Vamos que vamos.